Entrando em área segura. O agente Espinosa não era sempre cortês, mas deu a vida para nos salvar.
Os herdeiros andarão usando uma rede de transmissão do Museu Viewpoint para coordenar e motivar as tropas deles. Sabemos que vão ficar offline para manutenção. Não irão poder chamar reforços. Essa é a nossa chance. Alguns hienas botaram as mãos numa reserva de tecnologia Shade. Eles levaram para um hotel onde organizam tudo o que saqueiam dos civis e facções rivais. Recupera e traz de volta para a Casa Branca. Tem uma reserva de tecnologia Shade no laboratório que fica no porão do prédio do FBI. O lugar foi adaptado para realizar a descontaminação de equipamentos recuperados das zonas cegas. É só uma questão de tempo até os hienas entrarem lá. Então seria ótimo se conseguisse antes deles. Os herdeiros andarão usando uma rede de transmissão do Museu Viewpoint para coordenar e motivar as tropas deles. Sabemos que vão ficar offline para manutenção. Não irão poder chamar reforços. Essa é a nossa chance. Alguns hienas botaram as mãos numa reserva de tecnologia Shade. Eles levaram para um hotel onde organizam tudo o que saqueiam dos civis e facções rivais. Recupera e traz de volta para a Casa Branca. Os herdeiros andarão usando uma rede de transmissão do Museu Viewpoint para coordenar e motivar as tropas deles. Sabemos que vão ficar offline para manutenção. Não irão poder chamar reforços. Essa é a nossa chance.
Dispositivo eletrônico detectado. O que tem? É fácil de defender, é isso que tem. É mesmo. E estamos bem perto do FBI também. A JTF tem uma presença bem forte lá. O quê? Tá falando que devíamos ficar aqui? É a melhor opção. E quanto à água? Eletricidade? Vamos começar a coletar água da chuva naqueles barris ali depois de limpar eles. Eu vou perguntar pra Mika se dá pra trazer energia aqui em cima. Viu? Eu falei que seria um bom lugar e podemos fazer nossas peças lá embaixo. Você viu aquele palco? Certo, tanto faz.
Devo ir avisar os outros? Sim, vai. Fala que a gente encontrou uma casa nova.
meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Quer saber qual cor teus miolos têm? Bora descobrir isso aí, então. De tecnologia Shade está no laboratório, procurando. Tem alguns hienas por lá. Faz um tempão que estão tentando entrar. Thank you.
Não sei nem por onde começar para retribuir. Ponto de controle, inimigo por perto. Thank you.
Agente morto.
Let's go.